show me what to do. Segundo round, lutem! Eu cuido disso! Chama-se Raijin Voador! Shiku Shiku Shiku! Hinaman! Serushiki! Nada, na verdade! Pode deixar comigo! Deixa comigo! Que vou eu! Estilo Inferno! Controle de chamas de Susanoo! Lento. Eu vou emprestar seu poder, Bob Caldas. Você assim como eu pensei. Me chame quando quiser. Vamos começar. Deixa de com você. Deixa lá. Estilo Inferno! Controle de chamas de Susanoo! Rebusa-se as cinzas! O vitorioso foi isso! Último round! Lutem! Cinzas, controle das chamas! Eu governo tudo por aqui. Iripó! Se isso é um genjutsu ou a realidade, não faz a menor diferença. Você já perdeu. O vitorioso foi decidido. Não há como vencer esse genjutsu. Parece que sua avidez tomou o rumo errado.